Sábado Santo, nós celebramos a grande vigília pascal. Não é uma celebração comum, é uma vigília. E nós devemos ir até a igreja nesta noite para rezar, contemplar, passar um tempo com o Senhor. Ali, na igreja às escuras, entra o sírio pascal com a sua luz tremulante e cada cristão trazendo consigo a sua chama acesa para dizer: Cristo venceu as trevas, venceu a escuridão da morte. E nós cantamos uma vez mais: Ele ressuscitou. Ali se canta o pregão da Páscoa. E nós vitoriosamente já vislumbramos a ressurreição do Senhor, que não é algo tão futuro, mas é algo que acontece já neste momento em nossa história, na medida em que nós comemoramos com Ele a vitória da nossa vida sobre a morte, a vitória da nossa vida sobre os males deste mundo, confiantes na vitória definitiva do bem sobre o mal. Depois, nós temos a celebração da palavra com 9 leituras, desfiando desde a criação do mundo a salvação da humanidade, cujo ápice se dá na morte e ressurreição do Senhor. Ele está vivo, presente em nosso meio. Em seguida, é abençoada a água, e a celebração da água está nos possibilitando a cada um de nós a sermos mergulhados nela, a renovarmos o nosso batismo, que é a condição de nós termos sido identificados com Cristo no batismo, para viver a mesma vida que Ele viveu. Logo em seguida, temos os sinais do pão e do vinho. A sua ressurreição, o ressuscitado se torna presente entre nós sob o pão e o vinho consagrados. Aí sim, é mais um sinal da sua vitória, que permanece conosco o ano todo. E aí, a cada domingo, nós celebramos a nossa Páscoa semanal, que é o alimento nosso para nós enfrentarmos todas as dificuldades e seguirmos adiante como pessoas pascalizadas, ressuscitadas, porque o Espírito dele permanece junto de nós, com toda a sua fortaleza, sabedoria e dignidade. Portanto, não há por que nós nos omitirmos e faltarmos desta maravilhosa e grandiosa celebração da Vigília Pascal.